A criação do IANSP e criação de convênios com hospitais da região foi um dos temas. Os servidores estão desassistidos por falta de convênio. E esses convênios não acontecem por conta da remuneração. Então a gente vai rever essa tabela de remuneração para que se torne atrativo ter o convênio com o IANSP e a gente possa, então, reestabelecer esses convênios e reestabelecer o atendimento para os servidores públicos no interior do estado, que é uma prioridade. A gente tem que dar uma assistência de saúde digna para os nossos servidores. Segundo a secretaria.